bate no trajeto 2 e bate no 3. 1, 2, 3, segura. Tá suave, mano. Tá suave, mano. Tô ligado. Relaxa, relaxa. Vai, vai, bate nele, bate nele. Relaxa, tá suave, mano. Eu vou cair! Ai, ai! Suave! Amassado! Aqui! Sai dançar, vai fazer academia do corte! Vai malhar, bispes! Não, foda-se! Eu vou fazer flexão em homenagem do corte, foda-se, calma aí. Solado, solado! Solado, solado pra 10, foda-se! E aí, Lucas, eu te humilde, que porra é essa? E eu não sou. E eu não sou. O cara abriu pra academia, tá? É, se você não volta, vai pra frente, mano. Então, pode. Abriu pra academia, que é vagabundo, tá? Agora eu não vou sair. Agora eu vou trapar a força sair daqui. Abriu pra academia e você aceita, tá? Fudeu. Vou ficar aqui na porta aqui pra eles saírem, tão fudido. Ficar atacando bomba, renovando lá atrás da outra. Olha lá, vai morrer. Olha lá, olha lá, buraco. Quase morreu. Não deixei ele voltar, não podemos deixar ele voltar. Nossa, ele voltar. Quase morreu. Morreu! Abriu o pecado em mim e morreu, velho. Que isso, viado? Opa. Ah, mano, não. Vale, sem condições. Não fez isso, não. Mano, ele voltou, dashou na farinha e se matou, Bolete. Bota pé? Legal. Aqueliote, servidor 3.11, Medium XP Rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br.
cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Ah, meu teclado é coisa boa, mano. Filha da puta. Tomei root, viveu o root. Portei pro sul. Aproveita quando ele fala que vai pro norte, precisa ir mais pra lá, velho. Tá, preciso de cura da... dessa parte. Meio dia. Cuida seu água, né? Eu acho que você deve ser. Quero Kevin. Ah, tô esperando. Desce pra 7 neles aí, não tem Gracil. Gracil, a Velar. 3 segundos. Tomei fio, vou passar minha frente. O outro morreu. Quer continuar ou quer que tá? Você é por mim, quita, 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 quita. Então, passa em mim, passa em mim, passa em mim. Leva pro norte e dá luz no norte, dá luz no norte, Lobeck, vai. Dá vai com ele, esses dois, vai com esses dois. Lobeck, fude, fude, fude. Vai, é? Vai, vai. Vai, dá pra sua esquerda, Beck. Não, abandonei, não abandonei. Se é um bate-fute, mano, eu tava morto. O Guto morreu. O Guto morreu no Zeca. Você tomou do boss também, Guto? Não, eu morri pro boss, velho. Você levou o boss muito norte, gente. Eu morri literalmente pro boss. Tava esperando que o boss fosse pro norte lá, não, velho. Então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.